Olá pessoal, tudo beleza? Estamos de volta com o 11º vídeo da série Efeitos de Títulos e Texto. Nós vamos mostrar um título falando lugar, Veneza, Itália. Tá vendo? Aí fecha um quadrado e encerrou. É isso que nós vamos aprender hoje. O que eu fiz? Bom, primeira coisa, geramos um título. Veneza, você vê um único título com Veneza. E embaixo, Itália. Criei dois textos, uma com uma fonte maior, né, no mesmo título, e outro com uma fonte menor. Como que eu fiz isso aqui aparecer esse título? Então vamos por partes. Eu já estou com ele pronto, eu só dupliquei ele para lá. Geramos duas máscaras. Bom, a máscara é fácil. Vocês clicaram naquele quadradinho, você gera uma máscara, ele gerou o número 1, máscara 1. Eu clico em cima, essa é a máscara. Essa máscara nós vamos fazer aparecer Veneza, tá vendo? E aí vamos deixar bem em cima. Então eu tiro ela fora. No ponto que eu quero que apareça, a gente. Olha, ele já até gerou aqui um. Eu vou tirar, Del. Vou desacionar aqui o caminho, senão ele vai me gerar. E a mesma coisa para a máscara 2. Máscara 2, eu fiz o quê? Para ela pegar exatamente, vamos pôr na tela maior, o Itália aqui embaixo. Tá vendo? Itália. Então esse efeito é legal, ó. Você vem, aparece Itália e aparece Veneza. Então é simples. Neste ponto eu quero que apareça. Então vamos fazer o caminho da máscara. Nós estamos na máscara 2. Vamos pegar a máscara 1, acionar. Aqui está aberto. Vamos acionar esse caminho. Quando entrar o Veneza. Eu quero que apareça a Itália. Então vamos fazer primeiro aparecer a Veneza. Então tá fora, vamos clicar na máscara. Vou mandar 15 frames, pode ser. 1, 2, 3, andei 15 ou 20, aí vai de vocês e do tempo que vocês querem que isso apareça. Eu vou pôr mais, só para vocês verem o efeito. 20 frames, feito isso, nós vamos pegar a tela, vamos aumentar, para poder enxergar aqui melhor. E arrastei a máscara para cá, para aparecer o nome Veneza. A mesma coisa, neste ponto que apareceu Veneza, nós vamos fazer começar a aparecer o Itália, que é a máscara 2, que ela está fora. Estão vendo? Então vamos acionar o caminho. E a mesma coisa, 20 frames, 1, 2, 3, 4, 5 vezes 4, 20. Vamos clicar na máscara, vamos aumentar a nossa tela e vamos arrastar isso aqui para cá. Turma, o efeito de aparecer Veneza, Itália, está pronto. Então vocês viram como é muito simples. Vamos voltar aqui só para vocês verem. Vamos fazer desaparecer aquela máscara. Ó, Veneza, Itália. Viram? Agora vamos fazer o quadrado. Como a gente fez aquele quadrado aparecer? Ele não está aparecendo no momento, né? Mas ele está pronto. Quadrado. Ele é um pouco mais complexo. Tem quatro máscaras. Olha, primeira máscara. Vamos aumentar só para vocês terem ideia do que eu fiz. Então, essa primeira máscara vai aparecer essa barra aqui, ó. Eu vou contar, tá vendo? E cortar mais ou menos aqui, ó. Estão vendo? Fazer ela aparecer aqui. Então, vamos começar a brincadeira e assim sucessivamente. A segunda vai aparecer aqui. Terceira e quarta. Eu faço uma sequência para aparecer esse tracinho e dar a impressão que ele está andando. Perceberam? Então vamos lá. Vamos começar então. Apareceu o nome. Vamos lá no nome. Vamos pôr exatamente quando o nome Itália apareceu. Ó, Itália está fora. Itália apareceu. Apareceu o nome Itália. Vamos começar a fazer aparecer o nosso quadrado. Nosso retângulo. Então já está marcado a máscara 1. Máscara 1. Vamos andar aí desse pedaço. 15 frame. 1, 2, 3, 15 frame. Vamos aumentar a tela e vamos descer esse. Perceberam? Feito isso, vamos parar aqui.
diminuir a tela. Vamos para a segunda máscara. A segunda, o percurso é maior, eu diria que é quase o dobro desse. Então eu vou pôr 30 frames. Vamos marcar o caminho. Começa aqui. Assim que terminou o outro, começa esse. 30 frames. Então vamos 6. 6 e 5, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6 frames. Vamos clicar na máscara. 2. Vamos aumentar a tela para poder enxergar melhor. E vamos fazer exatamente isto. Você viu que é só arrastar? É só arrastar aqui, ó. Um pouquinho mais. Pronto. Vamos fechar. Vamos para a terceira máscara. Você viu? Para cada lado, para cada lateral, eu fiz uma máscara. Tá? Também é simples. Dá um pouquinho mais de trabalho. Então, onde terminou essa máscara, vamos começar a terceira, que é a lateral do lado direito. Clicamos em máscara, acionamos o ponto, agora é 15. Como é do lado menor, vamos por 15 frames. 1, 2, 3, 15 frames. Vamos clicar em máscara, aumentar nossa tela. Vocês perceberam que eu estou vindo num sentido. Né? Sempre o mesmo sentido. Então, essa linha veio de cima para baixo, essa deu continuidade e essa aqui vai dar continuidade na lateral direita, hein? Senão fica o efeito fica ruim. Então, vamos agora para a quarta máscara 4. Acionamos o ponto onde terminou a outra, clicamos em máscara, vou mandar agora 30 frames. Lembra? Para de baixo andamos 30, vamos mandar 30 aqui. Para ficar na mesma velocidade, diria isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vamos jogar isso aqui para cá. Turma, está pronto o nosso efeito. É claro que pode ficar alguma falhinha, mas aí tem que fazer com mais cuidado. O primeiro lá eu fiz certinho, esse aqui ficou parece com uma falha aí no canto. Mas não faz mal, deu para entender. Vamos ver como ficou o nosso efeito. Ó, entrou Veneza, entrou Itália e veio o quadrado. Fechou! Perfeito? Olha aí, beleza, pessoal. Se gostaram, deixa um like aí no nosso vídeo e faça inscrição no nosso canal. Muito obrigado e até a próxima aí. Tchau!